Buongiorno San Paolo. Dagli studi di Piazza Benedetto Callisto a San Paolo, benvenuti nella Pineta degli Italiani in Brasile. Tutte le settimane ti portiamo in giro per parlarti di storie, luoghi, imprese e persone alla ricerca dell'identità italiana in Brasile e in America Latina. Buongiorno San Paolo. L'Italia è qui. Si parte. O príncipe do paddle in São Paulo è italiano. A história do Claudio. Bentornati amigos a mais um episódio de Buongiorno São Paulo, o podcast mais italiano do Brasil. E como sempre agradecemos os nossos amigos patrocinadores e apoiadores, a Dollare, Assessoria e Câmbio e Palazzo Gherardi, e também, amigos, os nossos queridos ouvintes que nos apoiam com um cafezinho de vez em quando, todos os meses no Apoia-se, no Patreon. Quero agradecer também a Camila, que mandou um cafezinho recentemente, um grande abraço, grazie, grazie, grazie. E hoje vamos falar de um tópico bastante, digamos, diferente aqui em Buongiorno São Paulo. Quase nunca falamos de esporte e hoje vamos falar de paddle. Vamos falar de um esporte que está virando moda na Europa, especialmente na Espanha, Portugal, Itália, né? Muitos campos de paddle que são quadras, como se fosse tênis, mas menorzinha. E temos a história de um italiano que morou no Brasil muitos anos como engenheiro e que se mudou de novo para cá, para São Paulo, para abrir quadras de paddle. E esse é o negócio dele. A história dele é muito interessante. Então vamos conhecer um pouquinho o Claudio nesse novo episódio de Buongiorno São Paulo. Bom, gente, a cidade de São Paulo é a única cidade no mundo onde, se eu tenho vontade de jogar paddle com um italiano, consigo, porque tem um paddle que foi fundado por um italiano que é aqui. Exatamente. O Claudio. Boa Ciao, tarde. Paulo. Boa tarde. Como Ciao, Alessandro. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Então, hoje vamos contar a sua aventura aqui em São Paulo, que você já morou no Brasil, né? Morou Sim, um tempo. Eu trabalhei como engenheiro civil 15 anos atrás aqui no Brasil, por 8 anos. Morei em vários estados, morei em Palmas, Tocantins, depois foi em São Luís, no Maranhão. Palmas é no norte, né, gente? Só para os italianos. Sim, no centro, perto de Brasília. E depois fui no Maranhão, no norte do Brasil, depois trabalhei em Brasília e depois uma obra em Caraguatatuba, no litoral norte de São Paulo. Caraguatatuba eu conheço muito bem porque é uma praia muito linda, aqui perto de São Paulo, perto mais ou menos, né? Umas 3 horas de São Paulo. E onde eu vou bastante porque tem um amigo, ciao Stefano, ti saluto, um abraço. Eu vou sempre lá na praia. E depois você voltou para a Itália, na verdade você depois foi disso pra... Eu fui chamado para trabalhar sempre como engenheiro por Impregilo Salini, uhum. Que é a maior empresa de engenharia italiana internacional, para trabalhar no Peru, em Lima, e depois na Austrália, em Sydney. Atenção. E depois disso, tive que voltar para a Itália na época da pandemia. É ali... Desastro total. Mas você me contou em off que na Austrália... Na Austrália não foi uma coisa boa, na Austrália, né? Eu tive um choque cultural, social, porque eu sou latino, eles são totalmente anglo-saxones, eu me encontrei sempre muito bem na América Latina, em Peru, Brasil... Podemos falar mal da Austrália? Podemos. Ninguém Ele da Austrália patrocina... Não, e sobretudo ninguém patrocina Buongiorno São Paulo. Ninguém fala português. Não, sim, assim, bem diferente. Totalmente diferente. Então, assim, a sociedade é diferente, o jeito de se comportar, de se relacionar, de mostrar os sentimentos é totalmente diferente. Então, teve algum problema de adaptação lá. Mas é uma coisa, eu sei que é uma coisa pessoal, porque eu sou latino e eles são mais anglo-saxons. Eu então, também. Infelizmente ou infelizmente, me dou bem na sociedade brasileira, né, latina. Também. E depois, assim, você voltou, bom, a pandemia e tudo na pandemia, Itália. A pandemia, como você sabe, foi um período muito complicado na Itália.
ficamos fechados em casa por 4 meses, sem poder se relacionar com as pessoas. Só se escutava a ambulância que ia no hospital, muito triste. E isso sim me fez pensar, me fez reposicionar algumas prioridades da vida. E pensei que era bom apostar mais na parte pessoal do relacionamento com as pessoas. Enfim, ficar bem. Essa para mim é a coisa importante da vida, e é estar bem. É, a parte até um pouco mais empresarial, né? Sim. Porque você não tinha feito empresa não, antes. Não, nunca. Eu sempre tinha trabalhado como dependente, como responsável de grandes empresas internacionais. Essa é a primeira vez que estou cuidando, acompanhando de um projeto. É interessante, é divertido. E qual é o passo depois? Bom, eu vou para São Paulo e monto uma, duas, três quadras de paddle, desse negócio aqui que depois vamos explicar. Aconteceu que na Austrália, por acaso, eu joguei paddle uma vez, convidado por amigos, achei um esporte super divertido e fácil para jogar, e tive a ideia de construir alguma quadra com os amigos na Itália. Só que chegando na Itália, eu vi que já tinha um monte de quadra. Agora tem na Itália, como eu te falei, 9 anos atrás tinha 20 quadras só, na Itália inteira, ninguém jogava padel. Agora temos 4.200 quadras. 6 meses atrás tínhamos 3.000, um ano atrás tínhamos 2.000. Então está dobrando cada 6 meses, é uma loucura na Itália o padel. Então, chegando no Brasil, a ideia era um pouco investir o dinheiro que eu tinha, o câmbio real, euro estava favorável. E assim, investindo também, teve a oportunidade de... Eu queria morar aqui, então... Eu sei que Itália e Brasil me fazem bem. Então, na Itália, sou italiano, posso morar. No Brasil, precisava de visto. Esse é um jeito para obter um visto. Fazer um plano de investimento triennal. E o Brasil avalia seu projeto, avalia o positivo. Então, decidi de investir. Também porque foi curioso. Um dia eu queria jogar a padel no Brasil. Falei, com certeza, no estado latino, terá um monte de quadras. Procurei na internet, não tinha. Não tinha nada em Instagram, não tinha nada em Facebook, não tinha nada em Google. Eita. E encontrei escondido 2 quadras. Então fui lá visitar, conheci, joguei, conheci os caras, que tem uma sociedade que se chama Santo Padel. O nome é bem engraçado, eu amei. Então decidi Santo Padre, né? Decidi de investir neles. Eu gostei deles, eles gostaram de mim, empolguei um pouco eles e decidimos de investir junto no padel, que no Brasil tem muito potencial e ainda não é conhecido. Todo mundo aqui joga beach tennis, sim, que é mais brasileiro, né? Que tem areia, você coloca uma rede e a quadra já é. Sim, sim, o padel precisa um pouco mais de estrutura, porque tem vidro e tal, mas acho que como em todos os países nesse momento, especialmente países latinos, tem muito potencial para crescer. E tal, agora em São Paulo tem 4, 5, 6... Agora tem 6, 7 quadras. Imagina, e no ano passado, montei as primeiras 2 quadras cobertas no bairro de Barra Funda. Barra Funda, aqui perto. No Nacional Atlético Clube, tem um ginásio e montamos 2 quadras cobertas lá. Uhum. E depois abrimos uma quadra aberta, descoberta, em Alphaville. Em um clube que se chama Prainha. Muito legal. A história é interessante. As pessoas trazeram uma praia dentro de São Paulo. Então, na avenida principal de Alphaville, que é um bairro de nobre de São Paulo, você vê palmas, você vê areia, você vê quadras de beach tennis e também uma quadra de padel que montamos. Estamos inaugurando nesses dias. Bacana. Como se chama a sua empresa? Então, a minha empresa se chama Tam Tam. Tam Tam. Sim. E tem uma parceria com o Santo Padre, Santo, che tem esperienza di 20 anni no settore do padre. Ah, então è una storia assim, pequena para a cidade, mas bem comprida para eles. Sim, sim, sim. Eu necessitava de um sócio brasileiro para começar. Para começar. E começamos a caminhar junto, e o projeto pode se expandir muito. E sem falar somente do padre, da sua atividade, depois você vai explicar um pouco também, né? Você me disse antes de fazer a gravação que você gostou do Brasil, você comprou o pacote Brasil, né? O estilo de vida, a qualidade, o jeito, sim, né? Sim, desde a primeira filosofia. Desde a primeira vez que cheguei no Brasil, a primeira vez como turista, né? Gostei muito do pacote Brasil, que significa clima, significa as pessoas, hospitalidade das pessoas, a beleza naturais, o clima mais um pouco mais descontraído, a liberdade, a possibilidade de fazer muitas coisas, tem mar, tem
mato, tem deserto, tem natureza. Então, é um pacote que no final eu acho que é agradável. Claro que não existe o país perfeito, né? Tem problema de segurança, sabemos bem, mas não existe o país perfeito. Sim, sim, mas sim. Você aceita seu pacote e no final acho que é bem parecido com a Itália, então você se pode adaptar bem. Uhum. É até hoje uma boa solução de vida, especialmente aqui em São Paulo, né? Porque entre Palmas e São Paulo é totalmente diferente, uns quilometrinhos. Sim, né? Falamos que cada estado é um país diferente, né? Eu vi Palmas estilo, que é um estilo diferente, Maranhão é totalmente diferente, Brasília também é diferente. Sim. Então conheço bem o Brasil e tem várias características. É interessante descobrir as diferenças, né? Bom, São Paulo, você sabe, é uma cidade muito italiana, né? Tem uma comunidade fortíssima italo-brasileira. Sim, tem quase um milhão de italianos, né? É, aqui a piada é essa, né? Tem 50% da cidade são italianos e o outro é de origem italiana. Então são quase todos italianos, né? Uhum. Mas, assim, a minha pergunta é, eu imaginava assim, ah, eu vou pro Brasil, abro... padel, né? Eu penso em beach tennis, um monte de coisas. Eu vou abrir no Rio de Janeiro, mas não. Você Olha, escolheu no, São Paulo. No começo, eu te falo, eu adorava o Rio e tinha algum preconceito com São Paulo. Para mim, o Brasil era mais todos Rio. Todos os italianos. O Rio, né, é fantástico, tem essa energia do mar, da praia. É uma cidade construída dentro de uma floresta tropical, então é muito difícil encontrar uma coisa assim. Para mim, aquilo que eu vi, agora comecei a gostar de São Paulo, tem muita oportunidade, e eu entendi que é onde os negócios acontecem em São Paulo. Para mim, na minha cabeça, tem um paralelismo muito claro. Para mim, São Paulo e Milão, Rio de Janeiro e Roma, e Bahia e Napoli. Ed è engraçado che também o jeito agora, que... Agora, è arrivato. Sì, per me è così. È interessante che o jeito che o paulistano tratta o carioca è esattamente uguale come o milanese pensa do romano e vice-versa. È interessante. Só che Milão, eu sempre falo, né, tem 1 milhão e pouco di pessoas. Né? São Paulo tem 20. Sim. No, tem alguns paralelos, algumas coisas... Algumas Però sì, os negócios acontecem em São Paulo, a moda sim, em São Paulo, sim. As oportunidades de trabalho são mais em São Paulo. Rio, não falo que é só turismo, mas tem que conhecer mais. Porém, o trânsito eu acho que é mais parecido com Roma, viu? É mais... Roma tem muito mais trânsito do que Milão. O trânsito de Roma não existe no mundo, provavelmente. É diferenciado no mundo inteiro. Mas assim, você já conhecia São Paulo? Conhecia pouco, falando a verdade, porque trabalhei no litoral norte, foi por um período na cidade de São Paulo, mas de verdade comecei a conhecer só agora. Ed é uma cidade muito interessante, com muita oportunidade. Tanto que tem alguns caras, não vamos falar quem, que montaram até um podcast só falando de São Paulo. Imagina, incrível, né? Ninguém esperaria isso. Ninguém esperaria. Mas vamos contar também um pouco sobre as regras, digamos, do paddle, sim, né? Assim, o paddle, ele é parecido com o tênis, mas é um pouquinho diferente. Exatamente, é uma estrutura diferente. Sim, é muito, muito parecido com uma dupla de tênis, né? Você joga em quatro. A raquete é parecida com uma raquete de beach tennis, é mais leve. Sim. É mais curta de uma raquete de tênis, então é mais fácil para para utilizar, para não jogar a raquete na cara do parceiro. E isso faz que seja um esporte muito mais fácil, com uma curva de aprendizagem muito rápida. Simples, muito simples. Eu acho assim, é basicamente um tênis em uma quadra menorzinha, 20 metros por 10, a rede é exatamente igual, as bolinhas são iguais, a raquete muda um pouco, e o que muda é que atrás da quadra tem um vidro e uma grade, é uma portinha. E, então a bola não sai, mas pega o vidro e volta. Bate e volta. Isso significa que, assim, não é o lance como o tênis, tirar um golpe muito forte, muito violento, porque a bola pega no vidro, volta e pode ser controprodutivo fazer isso. Então, isso faz o jeito que a estratégia ou a técnica seja mais importante que a força. E isso faz que também quem pessoa de uma certa idade pode jogar com jovem ou fácil. Mulher pode jogar com homem. Então, é um esporte muito democrático, de aprendizagem muito rápido, muito divertido. Acho que essa é a força. Hoje mesmo eu fui jogar hoje de manhã. Em quadras maravilhosas. Eu posso dizer mesmo que
todo mundo pode jogar e eu perdi todos os jogos, né? Então é maravilhoso. E é um esporte muito social, né? Apesar que você começa jogando com quatro pessoas, mas se forma de verdade uma comunidade. É, assim, eu acho que também numa época em que a pandemia está terminando, as pessoas querem fazer esporte de novo, se encontrar de novo, compartilhar momentos. Então o pádel é de verdade perfeito por isso. Então nisso é um pouco parecido com futebol, com beach tennis. Assim, tem, depois do jogo tem a cerveja, tem o churrasquinho. Você colocou o churrasquinho? Tá pronto. Tá pronto. Cervejinha e churrasco não pode faltar. Bom, então, Claudio, eu te expliquei, né? Te disse que normalmente nós vamos fazer uma pausa aqui em Bom Giorno São Paulo, que é a pausa da hora do café, onde nós colocamos uma sugestão, né? Hoje vamos escutar as sugestões do seu amigo Henrique, né? Que é o professor de pádel que trabalha lá na Nacional Atlético Clube. Vai dar algumas dicas para iniciantes. Se coloca a raquete de como se... Bom, então vamos escutar, vamos tomar um café, gente. Vamos lá. Chegou o café aqui, ó. Muito bem, obrigado. Já tá com açúcar. Perfeito. Perfeito. Você colocou? Sim. Você não pediu, já não. Coloquei. Tchim, tchim. Bom, l'ora del café, a hora do café. A tra poco. Buonasera, mi fa un caffè? Subito. Olá, meu nome é Henrique, sou professor da Sala do Pádel. Hoje venho mostrar para vocês os golpes básicos para iniciação no esporte. Então, começando, podemos ver aqui Henrique efetuando algum golpe de forehand, que é o direito italiano. Você pode ver que é muito, muito parecido com o tênis. E continuando com os golpes básicos no padel, temos aqui o backhand, em italiano rovescio. Podemos apreciar que forehand e backhand apresentam un'apertura di preparação meno acentuata che no tennis. O saque è probabilmente o golpe basico tecnicamente mais differente do tennis, sendo che no padel o jogador deverà bater a bola un'altura abbasso da sua cintura. Bom, era isso. Espero que tenham gostado. Acabei de mostrar para vocês os golpes básicos do padel, forehand e backhand fundo de quadra e o saque. Esses são os golpes básicos para iniciação. Se vocês gostaram, entre em contato pelo nosso Instagram, @santopadre. Muito obrigado e até mais. Bentornati dal nostro caffezinho. Voltamos aqui com Claudio Bono. Ótimo. Espresso. Espresso italiano. E Claudio, a pergunta aqui che enquanto stavamos tomando café, il nostro professore explicou un poco as regras, di come si gioca. Ma un cara che apre una squadra di padel deve essere un monstro, deve essere un crack molto forte. Io sono un crack. Sinceramente, sono modesto, sono un crack. Se gioca bene. Io giocavo a tennis. Era un giocatore mediano di tennis. Então, o tennis facilita per algumas coisas, perché você tem a idea da coordinação da racchetta e da bolinha. Sabe fazer a volée, sabe fazer o smash, mas também tem coisas que pode te atrapalhar. Por exemplo, o vidro é um obstáculo no começo. O jogador de pádel é um amigo, por um tenista é um inimigo, porque quando a bola te passa, você tem que ir para frente, e no tênis você vai atrás. Como se diz dritto e rovescio em... Mostra. Você não sabe, né? Direito e esquerdo. Forehand e backhand in inglese. Non sei in portoghese. Io acho che direito. Ti pedi no, pra, non sei. Só pra me colocar numa posição difícil. Posição ruim, difícil. Mas, direita e esquerda, pode ser. Direita e esquerda. Mas assim, qualquer pessoa joga assim tranquilamente. Olha, o padel tem, de verdade, é uma curva de aprendizagem monstruosa, muito fácil.
Eu não conheço um esporte que você joga pela primeira vez na sua vida 3 horas, 4 horas e dá já para fazer um jogo quase competitivo. No tênis demora 6 meses, 1 ano. Sim. O força do pádel é justamente isso. É muito fácil, muito intuitivo. Joga em 4 pessoas e dá para se divertir depois 3, 4 horas que você começa a jogar. Bacana, bacana. Gente, é uma caixinha de surpresas. Exatamente. É viciante também. São Paulo tem tudo mesmo, né? Italiano que faz qualquer coisa. Hoje temos também a quadra de pádel italiana para todos os nossos amigos. E, bom, Claudio, você sabe que... Não, se não sabe eu te explico agora, né? Vai. Claramente. Nós temos uma mesma pergunta, concluímos sempre com essa pergunta. Sim. Para todos os nossos convidados, né? Você sabe que tem o ditado, todos os caminhos levam para Roma, né? Sim. Você sabe, tutte le strade portano a Roma. Então, qual é a sua Roma, né? Que é uma pergunta muito marketeira. A minha meta. A sua meta, seu objetivo aqui com Tantam, com até a sua vida, né? Sim, não, eu te falo, o período da pandemia em geral mudou a minha vida, sou uma pessoa um pouco diferente agora. E essa do pádel é um projeto novo para começar uma nova fase de vida em um novo país, no Brasil, onde eu me encontro bem. O projeto é crescer com esse projeto que é divertido no setor do esporte, fazer divertir pessoas, conhecer novas pessoas e crescer com um esporte que no mundo inteiro já cresceu muito. Aqui no Brasil está movendo os primeiros passos, mas tem tudo para crescer. Então, sim, um percurso muito aberto e a meta é se divertir, crescer. E... tomar cervejas e abrir mais quadras. E viver bem. E viver bem. Sim. Muito bem. Beleza. Bom, Claudio, grazie. De verdade, obrigado. Prego. Foi um prazer. E, bom, hoje podemos dizer que l'Italia é aqui, como falamos sempre, também com o padel e com essa belíssima raquete. Até a próxima, amigos. Ciao, ciao. Claudio, tam-tam. Venite a conoscere il padel e giochiamo insieme, ci divertiamo insieme. L'Italia è qui. Ciao, ragazzi. L'episodio di oggi è stato offerto da Dollare. Se sei in Brasile e stai cercando una casa di cambio che lavori con efficacia, trasparenza e agilità, allora Dollare è la tua scelta. Richiedi subito il tuo preventivo su www.dollare.com.br. Hai bisogno di cambiare? Rivolgiti a Dollare.